completamente é, mas vão lá aquilo tudo. Só se for um nome da terra, portagem. Pavilhão Multiusos de Guimarães, dia 25, Pavilhão Atlântico em Lisboa, Anastasia com a RFM. Porque em Vênus a temperatura média é de 467 graus. Isso dificulta as atividades ao ar livre em sítios pouco arejados, porque Mercúrio praticamente não tem atmosfera. O que não dá jeito nenhum para respirar, porque em Urano costuma superar uma brisa de 900 km por hora. Fosse um avião, porque planetas bons para viver não há muitos. A Galp Energia criou a promoção Carbono Zero. Vá a um posto Galp e ganhe um Jeep GPL. 7.500 € para tornar a sua casa eficiente, 5.000 € em combustível GeForce e milhares de outros prémios. Com a promoção que ajuda a preservar o nosso planeta, compensando todo o carbono que emite. Promoção Carbono Zero da Galp Energia. Vamos ser positivos acerca da energia. Oi, onde é que o Julio vai? Nome, ano e preço. Já vi que é novo aqui. Mega NTCI 2007. Será para aqui? Não, já senti. Muito bem. Para aqui não, está o preço baixo. Pode ir para o Sparky. Mas lá, para exemplo, não conhecemos isto, não está cheio de pão. Até de andar um quilómetro de papel, coisa assim. Mas aqui diz Sparky. Se tiveres de vir para baixo, depois vens para baixo. Vamos lá, sem nome dele. Tem que ficar só de cima. Vês? Repara aqui. Onde é que entrada? Deixa eu ver se isto foi assim. Sanitários. Ui, temos que andar muito ainda. Oh, sim, veja que ali devia dar muito a mais ali. Não. Quanto tempo tem de sair este ali? Mete, de onde saiu este, mete ali assim. Vês, olha. Mete de onde saiu este aqui. Queres um pouquinho de água? Não vai dar problema, mas vou tentar ver. Ui! O que é isto? Não tem uma olhada. Não deixar-me deixar passar para a minha água. Ui!
Está toda suja. Até aqui um bicho na coisa. É verdade. Poxa. Pode, não gosto de matar bichos, mas agora tem que ser. Agora tem que ser. Olha aqui, escarabelo dourado. Este é bonito. Olha, quero ver ele ficar no filme. Vê aqui outra a parar. Vai dar uma volta, menina. Tem asas. É a primeira vez que eu vejo estes bichos com asas. Há ver se a cidade lá em baixo com os lagos.
São planos diferentes. Você está aqui, you are here. Olha, aquela igreja está aberta ou impressão minha? Aquela capela.